if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Comenta, compartilha e me segue no Instagram, tá aparecendo bem aqui na tela e também tá na descrição do vídeo. Vou dar uma limpadinha aqui em vocês, que vocês estão um pouquinho sujos. Pronto, acho que sim. Agora foi. Como vocês viram no começo do vídeo, então eu já comi um pãozinho na frigideira, né? Passei margarina, depois coisa na frigideira. Depois eu fui colocar uma sopa de molho, já tô de molho ali. E também encheu as garrafas. Aí logo depois disso, gente, eu fui deixar os meninos na escola. Como sempre faço, né? Eu fui deixar na escola, já voltei. Aí quando for... Tanto hoje, gente, hoje é quinta e amanhã é sexta, né? Aí tanto hoje quanto amanhã já foi deixado avisado no grupo que as aulas vão ser até meio-dia. Aí hoje eu vou ter que buscar eles. Meio-dia, né? Porque Jari não foi hoje. Aí eu fui deixar, né? Como eu sempre deixo, mas geralmente quem traz é Jari. Aí como Jari não foi pra escola, eu vou ter que buscar eles. Faltando uns 15 minutos para 12 horas, aí eu vou pegar eles. Mãe, ontem Jari... Também ontem já entrou sua pipoca, que a gente gostou muito. A mãe me deu dinheiro pra comprar, só que o menino não tava lá. Porque geralmente ele só chega mais depois dos alunos entrarem na escola, sabe? Aí quando eu for buscar o menino, eu levo de novo o dinheiro pra ver se ele vai estar lá. Que aí eu compro. E muito gostar, gente, dessa pipoca da Copa do Mundo de cebola. A gente gostou muito. Lili, o que tu tá fazendo aí, moleque? Ei! Aí, deixa eu ver o que mais que aconteceu. Eu arrumei a casa, né, também, como sempre eu faço. Beleza, é isso, você já sabe. Aí ontem, gente, também, ontem depois que eu finalizei o vlog, eu não fiz mais nada de interessante, só que aí mãe mandou eu ir no mercado e na farmácia. Aí eu fui, né, só que aí eu nem gravei pra vocês. Mas aí ela pediu pra comprar os remédios dela, né. Um remédio que ela tem que tomar todo mês e o outro remédio pra deixar em casa mesmo, que é remédio de dor. Aí ela também pediu pra comprar 3 refrigerantes, eu comprei da do It, que é o que a gente... Não, já, Lili, pera aí, moleque. Desculpa, é cachorro, gente. Aí eu comprei 3 refrigerantes que ela pediu, que aí eu trouxe da It, que é o que a gente compra aqui em casa, que ele é barato, mas ele é gostoso, gente. Então é bem melhor. Aí trouxe 2 de laranja e 1 de limão. Aí ontem noite a gente bebeu já o de laranja. Quer dizer, ainda tem aí na geladeira. A gente não bebeu tudo de uma vez, não. E também trouxe um sorvete de flocos. Saca? Aí também a gente já comeu ontem de noite. E também trouxe um Danone, daqueles que tem bolinha, pro meu irmão, né? Porque ele disse que não queria sorvete, não. Aí ele pediu pra trazer um Danone pra ele. Aí eu peguei e trouxe. Mas foi isso que fiz ontem mesmo. Acho que o que eu tô lembrando de falar pra vocês é isso. Só mais isso mesmo, que aí quando for faltando 15 pras 11, eu tenho que enfrentar o sol, né, gente?
Bem que esses últimos dias tá nublado, né? Ultimamente, só que agora mesmo, tá o solzão. Ultimamente esses 3 dias tá muito quente, só que fica mais nublado. Não fica tão com o solzão assim, não. Aí hoje, tá com o sol tão aberto. Quer sair, né, Franzo? É o quê? Mãe tá cortando ali, vai cortar 100. Eu vou esperar ela terminar de usar a pia, né, como eu sempre faço, pra depois eu começar a lavar os pratos. Aí eu deixo ela usando a pia tanto tempo que ela precisar, que aí depois eu só começo a lavar roupa. Eu deixo ela usando a pia até quando ela precisa, aí depois é que eu começo a lavar as roupas, eu lavo os pratos já tá lavado ali. Eu vou só esperar mesmo ela terminar de fazer as coisas, as coisas que é mais do almoço, geralmente. Aí depois eu começo a lavar as roupas. Gente, eu esqueci de falar pra vocês mais. O coentro tá nascendo aqui e nascendo ali. Nascendo em dois lugares diferentes. Tá vendo, gente? Aqui o carocinho, ó. Esse aqui é o carocinho, essa partezinha vermelha. E tá nascendo já os brotinhos dele. Aí vocês, junto com a gente, vão acompanhando, né, gente? O crescimento deles. Aí nós já começou aqui. Agora tá. E tá, já tem arroz lá no fogo. Acho que pela brecha não dá pra você ver, não. Mas já tem arroz lá no fogo. Aí, enquanto eu espero ela terminar, eu vou ficar só sentada mesmo. E olhando o arroz, né? Claro, quando colocar arroz, eu vou ficar lá dando uma olhada no arroz. Gente, eu tenho esquecido que mãe disse que ia fazer sopa pros meninos hoje. Que apesar de tá muito calor, eles gostam mais de sopa, né? Aí ela disse que era pra mim ir cortando as verduras. Não era pra mim ficar sentada, não. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get. Aqui, ó, gente, mas já terminou de cortar a carne, já tá aí temperando. Eu também já terminei aqui, ó, de cortar as verduras, né? E aqui tá o arroz, né? Aí ela vai fazer a sopa, gente, nessa panela aqui, ó. Que é a panela que a gente fez o frango ontem. Aí tem um frango aqui ainda. Aí como tá com o restinho de caldo de frango, ela vai fazer aqui dentro pra pegar o gosto, sabe? Do caldo. Que aí fica bem gostoso, gente. E aqui, ó, gente, ali, ó, o refrigerante que eu comprei, ó. Aquele redor ali, ó. Laranja de limão. Botei até o de limão pro outro lado, que é pra não pensarem que é água. Aí, como eu disse pra você, a gente bebeu quase um todo ontem à noite. Aí, o resto aqui, ó, no congelador. E acho que é isso, gente. Por enquanto é isso. Gente, mãe cortou os temperos, né, da carne. Aí eu tô aqui, coloquei pra refogar. Enquanto ela tá lá fora cortando os temperos. Que a panela que tava ali, né, que tava com frango. Tá cortando os temperos pra sopa. A gente corra bonita. Aí bota só pra... pra refogar com a própria aguinha dela, que essa aqui é a aguinha que sai dela, sabe, gente? Aí deixa ela ir refogando, por ela ser assim, gente, ela é uma carne mais molinha, né? Então não precisa cozinhar muito, não. Mas aí, se for preciso, mãe coloca mais um pouco de água, e deixa cozinhando a pressão, se for preciso ou não. Mas por enquanto é só refogando mesmo. Mas aqui tem os mesmos temperos de sempre, gente. Pimentão, pimentinha, alho, cebola, coentro e tomate. Ela botou tomate. Ela tem muito costume de botar tomate e carne, não. Mas ela botou dessa vez. Que é bom pra fazer o caldo, né, gente? Inclusive, esse daqui é o restinho do coentro que tinha. Porque ela comprou 2 mol. Foi na feira, não foi que mãe comprou? Nas compras, né? Nas compras ela comprou. Foi 2 ou foi só 1 nas compras? Foi 2, é porque a coisa rápida. É. Vou repetir o que ela falou, cara, que vocês não escutaram, não.
Ela comprou 2 moedas de coentro na compra que a gente fez, né? Que você sabe que a gente faz a feira e faz uma compra no meio do mês. Aí, só que é que nem ela falou mesmo, a gente tem que usar rápido essas coisas de principalmente de folha, porque estraga muito rápido, por conta da nossa geladeira ser velhinha, ela já não preserva tanto mais os alimentos, sabe? Então tem que usar bem rápido. Não conserva, não conserva tanto mais ela, os alimentos. Tem que trocar, ver se a gente consegue trocar uma borracha pra poder trocar, porque quem sabe dá uma melhorada, né? Mas aí, como ela não conserva muito bem os alimentos, a gente sempre tá tentando aproveitar o máximo possível pra não estragar, né, gente? Até porque dinheiro não é capim. Gente, a carne tá continuando refogando aqui. E eu lembrei que eu falei pra você que tem todos os temperados que mais que a gente falar aqui. Tem os secos também, né? Que é pimentão, ou pimenta do reino, cominho, corante, sal, vinagre, como eu gosto de colocar, e parece que é o que não. Eu já coloquei aqui as verduras, né, pra cozinhar. Aí agora, como eu já terminou de usar a pia, vou começar a lavar as roupas. Que agora vocês sabem que eu tô tendo costume de lavar roupa mais nas quintas. Já tem umas 3 quintas-feiras que eu lavo roupa. Aí eu vou lavar primeiro as íntimas, né, que estão lá dentro. Eu vou pegar pra poder lavar e depois é que eu vou começar a lavar as roupas mesmo. Pronto, gente, roupa lavada, estendida. Aí eu tinha esquecido de mostrar pra vocês, né? A cebolinha tá assim, ó. Ela tá crescendo toda torta, mas tá crescendo, tá bonita até. É, tá com outro sorriso, não dá nem pra ver a cor direito dela aqui, ó. Cozinha dela. Vou entrar aqui pra dentro, abrir a porta que a mãe fechou, né? Que ela tá no banheiro. Tava lá fora. É, gente, deixa eu ver o que é. Ah, ela fez o baião. Você quer fazer só arroz e feijão, separando essa for baião. Aqui, ó, sopa dos meninos. Tá com macarrão já aqui dentro, mãe? Tá com macarrão já? É o macarrão mesmo que tá cozinhando mais agora. Hã? Tá bom. Macarrão, sopa. Olha a carne que bonita. Nossa, que linda. Essa fica aqui ficou bonita, viu? Aqui, ó, tá vendo? Tá linda. Nossa. Até grudou um pouco no fundo, né? Deixa eu secar o caldo demais. Não, porque eu tentei tirar pra chão e ficar assim mesmo. Ah, tá. Entendi, pra ficar só no olhinho. Aí, gente, olha o que a gente ganhou. Tomate de cereja. Tomate de cereja. Peraí, deixa eu mexer aqui a sopa que a mãe pediu. Porque senão o macarrão aprega, né? Aqui, ó. Ah, ela botou foi búzio, gente, ó. Os búzios, os macarrão búzio que ela comprou. Por isso que eu não tava vendo, porque ela tinha botado o espaguete normal mesmo. Ela botou foi búzio. Tá delícia esse macarrão, gente. Aqui, ó, gente, o tomate cereja, como eu disse. Eu acho que eu nunca experimentei tomate cereja, não, mas esse daqui tá tão bonito, né, olha. As coisas bonitas. Lindos. Tá bem madurinho. E a gente também ganhou bolo de rolo. Que é aquela mulher lá que eu disse pra vocês uma vez. Acho que foi só uma vez que eu disse que a gente coloca ração pro cachorro dela, né? Que ela não fica aqui todo dia. Ela sempre traz umas coisinhas assim pra gente, sabe? Inclusive, hoje, na hora que eu for buscar os meninos, vou tentar pegar um remédio dela, que tá receita. Eu não vou abrir, não, né? Porque é cor particular dela. Eu vou ver se as mulheres me dão o remédio dela, né? Lá no posto. Que aí, quando eu for buscar os meninos, eu vou às 11h30. Geralmente, eu só vou faltando 15 para as 12. Mas aí, como ela pediu pra mim pegar remédio pra ela... Aí eu vou 11h30, porque aí eu já chego lá mais cedo e eu não fico... não fica tudo em cima da hora pra fazer, né? Gente, eu tô saindo aqui agora pra buscar os meninos, né? Como eu já tinha falado pra vocês, que meu irmão não foi, então eu tô tendo que buscar. Como eu disse, eu ia sair 11h30, né? Já pra poder passar no posto, que a mulher pediu pra pegar o remédio pra ela. E também pra ver se o menino que vende as coisas lá na escola tá lá.
pra poder comprar as pipocas que a gente comeu ontem e gostou. Aí eu já almocei, gente. Acabei de almoçar, então eu peguei o bolo de rolo, né, pra mim ir comendo. Enquanto eu vou andando. Vou levar vocês, né, por conta que eu vou dar uma editada nesse vídeo. Enquanto eu estiver lá esperando. Dependendo do tempo que eu tiver ainda sobrando, né, porque eu estiver esperando me sair da escola. Vou levar vocês. Vou ver se eu gravo um pouquinho. Vou gravar bem pouquinho, gente, mas... Esse daqui vai ser praticamente o final do vídeo, tá bom? Mas eu vou gravar só um, acho que um tiquinho da estrada pra vocês, talvez. Não tanto, né? Mas é isso, gente. Vou lá. Tô levando até o boné, gente, porque tá muito quente, né? O sol, ó. Tá muito quente. Aí eu não vou vestir o casaco, porque os casacos aqui que a gente tem aqui em casa tá tudo quente. E eu não tô afim de cozinhar nesse calor. Então eu só coloquei só o boné pra proteger o meu rosto. Mas daqui pra lá... Não é tão prejudicial a pele não, então tá de bom tamanho, né, gente? Agora bora lá. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain. Então eu acabei de chegar com os meninos. Já deu o banho deles, já deu a comida deles. Aí eu vim finalizar aqui o vídeo pra vocês, tá, gente? É, como vocês viram, eu comprei o salgadinho, né, que mãe tinha pedido. Do que a gente queria, só tinha dois. Ela pediu pra mim comprar quatro. Então, como só tinha dois, eu peguei dois de outro sabor que a gente já conhece, que a gente gosta. E comprei umas paçoca. Porque meu pai, ele não gosta muito dessas cores de salgadinho, não. Então, ela disse que era pra mim comprar, se tivesse, comprar paçoca pra ele. Porque ele gosta, né? Aí eu comprei a paçoca pra ele, no caso. E o salgadinho é mais pra mim, pra ela e pra Jarim. Ai, gente, nossa. Eu... 15 minutos ainda aqui, uns 15 minutos no menino daqui. Mãe gritou aqui, gente, né? Como vocês viram aí. Ela deu um grito por causa que Lili tava aqui lambendo as partes da gata. Aí mãe tava brigando com ela. Mas, como eu tava falando, gente, eu fui daqui pra escola. Gente, eu não sei onde é que tava pior. Se tava pior lá embaixo do pé de pau, né? Que tem umas árvores lá na escola. Bem na frente da escola tem umas árvores. Não sei se tava pior lá. Eu sentadinha lá de boa, ou se tava pior dentro do ônibus. Porque o ônibus, gente, onde o ônibus tava, ficou o dia inteiro no sol. Então quando a gente entrou lá dentro, parecia um forno. Não sei onde é que tava pior, se tava fora ou dentro do ônibus, né? Eu tava sentindo que tava me cozinhando. Tô calor que tá. Aí eu consegui pegar o remédio da mulher. Só consegui pegar um, era quatro, eu peguei um. Mas aí o que deu, né, pra eu pegar. É isso, gente, né? Acho que é isso. É, esse foi o vlogzinho de hoje, tá bom, gente? Deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Vou ver se eu abro outro vlog ainda hoje, tá bom, gente? Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like